loucura em breve será seu, capitão. É de fato a Ilha Lendária. Se estiver errado, o preço da viagem será pago com sangue. Então, aqui sou eu, lutando contra as hordas de demônios. Então, o que me diz? Que tal me dar uma mãozinha? Eternum precisa de heróis. Acha que está à altura do desafio? Você roubou o que é meu por direito. E agora se juntará a mim. Você mentiu para mim, Patri. Eu avisei que a viagem seria difícil. Você não falou nada sobre navegarmos pelos portões do inferno. O inferno é quase inevitável. A ilha convoca aqueles que forjam seu próprio destino. Não tema a tempestade, capitão. A fé nos levará ao outro lado. Logo, logo, eu terei você.